Então, as reflexões sobre a dor referida, ela acontece em pacientes DTM, mas acontece em pacientes saudáveis também. Se eu colocar um glutamato no músculo ou eu fizer muita força no músculo, o paciente pode sentir um ponto gatilho. E por isso a força de palpação é bem importante, 1 kAtm, 1,5 masseter e 2 temporal. E os músculos com ponto gatilhos ativos apresentam mais mediadores inflamatórios, como prostaglandina e bradicinina. E pontos gatilhos em um músculo podem exacerbar o ponto gatilho em um outro músculo, em uma outra região. E aí pacientes que têm fibromialgia, que têm muitos pontos gatilhos, podem ter uma exacerbação acentuada da dor em vários músculos do corpo. E aí por isso que é uma dor crônica, super incômoda, que é a fibromialgia.